Uma outra maneira que eu observo de Deus agir é o seguinte: é que Deus usa coisas que jamais a gente usaria. Aquele texto célebre de 1 Coríntios, capítulo 1, versículo 27 e 28. Deus escolheu as coisas loucas deste mundo para confundir as sábias. Deus escolheu as coisas fracas deste mundo para confundir as fortes. Deus escolheu as coisas vis, as desprezíveis, as que não são, para confundir as que são, para que nenhuma carne se glorie diante dele. Lembra lá em 1 Reis? Deus usou um urubu, o corvo Córax, para levar alimento de manhã e de tarde para o profeta. Depois, nesse mesmo capítulo, Deus utiliza uma viúva mais miserável, que estava prestes a morrer no tempo de fome, para alimentar o profeta. Deus usa coisas que a gente jamais usaria. Deus usou uma mula, irmão, em Números 22, para alertar um profeta. Deus usa coisas que a gente nem imaginaria. E aqui entre nós, sabe de quem Paulo está falando aqui nesse texto? Está falando da gente. Está falando dos crentes em relação ao mundo. Ele está dizendo que nós somos essas coisas loucas, fracas, desprezíveis, vis, que não são, para aniquilar as que são, para que nenhuma carne se glorie diante dele. Não fique tentando adivinhar o que é que Deus vai usar para trazer resposta ou solução. Deus pode usar coisas que você nem pensa, nem imagina, para te abençoar, para abrir uma porta para você, para trazer uma bênção para você.